Meu nome é Sebastião Gomes da Silva. Nasci no dia 17 de agosto de 43, em um sítio Mococo, nasci. É bem aí. Aí era a piraca. Era urbana já. Parece que criava Mocó naquela época. Esse é o povoado. E sim. Lúcio Gomes, Aninha Gomes. Ele está enterrado aqui no Pio 12. Pai do meu pai, meu avô. Era Francisco, do Coteiro da Pinha. Era. Chamava Pachico, nós chamávamos de Pachico. Pachico era Zefa. Maria. Maria Zefa. Era. Esse Pachico era pai da minha mãe. Eles plantavam, eles plantavam cajueiro, pinha, todo ano eles traziam uma carga de pinha para nós comer. Sete léguas, o cara chamava légua. Hoje sete léguas, quantos quilômetros? 42 quilômetros, né? O pai do meu pai era fazendeiro. Tinha muita terra. Essas caiçaras, limoeiro, poção. Tudo era dele lá, meus avôs. Ele comprou a São Bento naquele tempo. Naquele tempo, São Bento tinha terra? Não tinha, São Bento não tinha terra. Ele dizia, esse aqui é meu e tomava de conta. Cercava, muita terra. O grande onde tivesse o era dono. Não, era baratinho, o povo não tinha dinheiro, não. Entendeu? Justiniano Gomes da Silva, mas chamava ele Piano, o apelido. Minha mãe, Olívia. Meu pai morreu muito cedo. Eles se conheceram e... A minha mãe conheceu ele aqui no Mocó, mas ela morava em Coitada da Pia. A minha mãe casou com 15 anos. Nossa casa era de tábua, de barro. De fazer de barro, de fazer aí ela de... Tava madeira, envarava ela e cavava barro e tapava ela. Era grande, a nossa casa era grande. Quatro peitorinhos. Não, era longe, não tinha casa não, era tudo esquisito. Não tinha estrada, não tinha pista, nada, era um corredorzinho. Tinha nada no candeeiro. Nós dormíamos 6 horas, 7 horas, quando a mãe me tava para dormir. Era umas 6 horas, 5 horas, a mãe levantava 4 horas da manhã para fazer comida. Já tava pronto comer para nós comer, leite, cozinhado, tudo. Era grande, era a casa grande, a minha mãe, nós tínhamos, a mãe criava muito filho, 18 filhos. Ah, era lenha. Um fogãozinho assim de barro, para ficar meio assim, esforado. É. Não, nós sargava a casa. É. Passava um estreguia, carne do sol era, sal. Comprava aqui na feira, nas bodegas. Aqui tinha uma bodega, minha mãe comprava, perto do Ricardo. Pai do Nezinho deputado, era da dona Maroca, era o saco. Carne era com a... aquela pai de coqueiro, andava no peso, carregando a carne. 5 quilômetros, mas era varido de... não tinha carro, não passava carro, fazia de pé. Toda feira eu vinha mais minha mãe, aqui vender sal. A minha mãe vendia sal. Trabalhou na roça e vendia sal na feira. Toda feira ela vinha para cá. Meu pai, ele tangia burro na estrada. Carregava açúcar. Para vender aqui na Arapiraca, uma banca. Trazia daqui da Cururipe, Camaçari. Carregado, nos burros. O açúcar, aquele açúcar preto, de forma. Era uma pedra. Aí chegava na feira, cortava tudinho, vendia tudinho. Toda semana ele viajava para buscar. Ele morreu cedo, eu fui mais meu irmão ainda. Pegar açúcar, cachaça, para vender. Esse mais velho meu irmão, Floriano. Era azuladinha,
Eu ia mais ele, eu não queria ir não, sabe? Eu usava umas calcinhas curtas, que era novo, eu, pequeno. Eu digo, eu quero ir mais você. Ah, rapaz, você não pode não segurar no burro. Eu posso. Rapaz, eu só fui umas três vezes, relava o burro. Aí chegava muito aí. Aí depois, quando eu fiquei rapazinho, eu viajava direto. Ele já ficava em casa e eu ia. A estrada ia aqui por o Peleve, a Lagoa do Peleve. Saía na Caiçara, na Feira Nova, ia pro Cururipe, buscar açúcar lá. A Ribeira, Camaçari, Chã Preta, todo o canteiro andava. Fazia burro na estrada, meu pai. Cangalha, botava a forma de lado e no outro. Eu montava no meio e tinha os burros, 5, 6 burros na estrada. De pouco, de meio, parava para descansar. Na Caixara, no Retiro, Jacaré, tudo ele ia morar nesse canto. Dava rancho. Era. Pedia, chegava, ele já tinha o ponto dele. Já tinha o ponto de dormir. Era. Ajudava, derrubava, dava comida. Ali era o mato, era aquele cheio de cajueiro. E só camisinha de burro mesmo. Né? Essas estradas eram, não tinha carro. Meu pai morreu primeiro que a minha mãe. Meu pai morreu novo. Foi coração. Não, era novinho. Ele tinha um terreno lá, arrendou um camarada. Ele arrendou um camarada, sabe? Para plantar milho. Aí foi de tardezinha, 4 horas. Ele disse, olha, amanhã eu vou dar parte de você. Aí eu disse, por quê? Porque a vaca entrou na minha roça. Ele disse, essa vaca, se ela entrou, ela não entra mais nunca. Aí a minha irmã estava na janela, disse, olha, camarada, se meu pai morrer, você quem paga? Com 4 horas da manhã, meu pai morreu. Foi. A raiva que ele teve. 45 anos, meu pai morreu. Ah, mas ele era pequenininho. Eu tinha mais ou menos 6 anos, 5. Tá sendo porque a vaca entrou no cercado na roça dele, do arrendeiro. Meu pai deu a ele para trabalhar, sabe? Ele disse que ia dar parte pro meu pai. Era só porque a vaca passou por dentro, pisando. E a minha mãe, meu pai nunca gostou de animal de ninguém, entrar em roça de ninguém. Porque a gente planta para colher. Não é pé pro bicho comer. Ela não queria e nem os filhos dela. Até hoje, eu crio gado, mas se entrar numa roça de qualquer um comer, ou ajeita seca ou vende, para não aborrecer ninguém. E a pior coisa do mundo é você levar recado de ninguém. Viu? De palavra, meu pai era um homem. E os filhos, minha mãe, meu pai deixou meus filhos, meus irmãos, minhas irmãs, mas meu pai e a minha mãe soube educar eles, respeitar, viu? A do carro. Ó, sabe respeitar, meu filho, você vive muito. Vai ser respeitado no falhado. Se tiver fazendo negócio, tenha paciência. Depois acerta. Não, eu estou fechado, eu quero receber, vou brigar com você. Não. Amanhã você vem trazer o dinheiro. 35 anos a minha mãe ficou. Mas minha mãe, eu só saí do lado dela quando ela morreu. Ela. Velhice não mata ninguém. Só que mata é doença. Não é? Ela adoeceu, ela foi operada de um olho, mas tinha outro. Depois, ela quebrou o fêmur, passou um bocado de tempo sem caminhar. Mas depois ela melhorou, ficou sem... Adoeceu um bocado de dia, aí ela teve uma crise aí e morreu. Com 97 anos, minha mãe morreu. Morreu no meu braço. Morreu. Assim, minha mãe me amava, acredita? Ela ficou mal com meu irmão. Aqui
nessa rua aí da faculdade, a Governador. Eu me casei e aí trouxe ela para cá. Só passou um ano eu sem ela. Mas todo dia eu ia para lá. A gente só ficava apanhando fava, mas minha mãe na roça, algodão, tirando espinho da perna dela. Aí minha mãe depois veio vender sal na feira. Pegava o seu João Vigário. João Vigário, Alonso de Abreu, muitos aí. Sal grosso. Ela vendia no litro. Quando era de tardezinha, pegava, mas fazia feira e vinha-se embora para casa, de pé. Levava na mão. Aí depois eu trabalhei, arrumei uma carrocinha de burro. Eu tinha mais ou menos uns 15 anos. Depois fui trabalhando. A minha mãe chegava assim e fazia aquele cuscuzão. Os filhos dela tudo comendo cuscuz com leite. A minha mãe relava no ralo, levantava 4 horas da manhã. Quando era 6 horas, minha mãe já estava preparada, os filhos tudo comendo. Cuscuz com leite. O leite era nosso, nós tirava o leite. Meu irmão tirava o leite. Comia todo mundo na mesa. Era. Pão era difícil nós comprar. Tinha um pãozinho, mas passava direto. Era. Aí, para comer, minha mãe ganhava um dinheirinho pouco. Minha mãe comprava nas bodegas. Sardinha daquela pior sem ela, você conhecia? Nós brigava por aquela bichinha, para comer cuscuz. Era a melhor comida que nós achávamos. Cadê o colesterol matar a gente? É? E o povo, que eu não posso comer essa coisa, não sei o que, colesterol mata. A gente comia aquela sardinha sem lavar, só assada na brasa. E era uma beleza. Tomava uma água boa. Pescava, nós tínhamos riacho, pescava. A gente esgotava todo ano, pegava peixe. Tinha um balaio assim, nós esgotava na cuia. Quando tava aqueles peixinhos boiando, nós ia pegar. Não pega agora não, pega agora não, aqueles peixinhos para nós pegar de vez. Era um balaio de peixe. Minha mãe chegava lá, tratava. Hoje, a mulher não quer tratar um peixe. Era cará, traíra, jundiá, piaba, caboge, era. O riacho nosso, Baxi. Esse Baxi, em 32, a minha mãe disse, daqui da Arapiraca, o povo brigava por água lá, para beber. Era de animal para carregar. Hoje é meu lá, terreno. Comprei. Minha mãe teve 18 filhos. Floriano Gomes, Maninho Gomes, Silo Gomes, Zé Gomes, Antônio Gomes, Juraci Gomes, Sebastião Gomes. 7. Irmã. Agora vamos trabalhar. Marina Gomes, Nita Gomes, Edora Gomes, Nega Gomes, Tereza Gomes, Tarsila Gomes, Maria Gomes, Nazinha Gomes, Maria José Gomes, que brincava, era o meu irmão Antônio Gomes, que ficou mais eu. Os outros casou, e eu fiquei mais minha mãe e ele. Aí depois eu me casei, ele ficou só, mas eu fiquei sempre mais ele. Depois o menino foi se embora para São Paulo, a minha irmã casou. Minha mãe casou 11 filhas dela. Casou 6 homens. Só ficou um solteiro. Mas eu, aí depois me casei, ele ficou mas o meu irmão. Meu irmão disse, eu vou ficar mais a minha mãe. Aí minha mãe morreu, ficou meu irmão. Depois meu irmão morreu, acabou. Só tem eu agora de homem. Morreu 6 homens.
Morreu 6 homens e 4 mulheres, para 11, 7. Foi enterrado aqui no Pio 12. A minha mãe. Meu irmão Floriano, Jura 2, Maninho 3, a outro, a Marina 4, foi um bocado aqui, quase tudo aqui. Eu morreu em São Paulo. Morreu em São Paulo 4. Só tem uma viva em São Paulo, a minha irmã, a Maria José. Ela tem mais ou menos 88 anos. Ela foi-se embora, morreu outra no Paraná. A minha mãe tinha uma filha que foi ingrata a ela, não acredita? Ela saiu daqui, uma menina. Viu? Com 70 anos, ela nunca mandou uma carta para minha mãe. Morreu para lá e a minha mãe disse: olha, meu filho, quando morrer, não aperrei os seus irmãos para vir para trás de mim. Porque fica aperreado, hein? Que é um avexado, vai gastar o dinheirão, né? Sem quê? Ah, fica ali. Ficou pra lá, morreram um bocado pra lá. Morreu duas no Pilar. Não. Fui pra escola, mas as professoras lá no sítio não tinham. Eu só fiz assinar o meu nome. Era assim, numa casa. Aí tinha as professoras, né? Ensinavam o povo lá. Ah, me lembro mais não, aquele povo de Amorreiro. Tinha castigo para a matora. Era. Não vem nada que eu não fazia por onde. Não respondia a professora. Não respondesse, dava um castiguinho, mas controlava e ia levando, né, a vida. Só trabalho foi. Uma carta, escrevia um bilhete. Os irmãos, São Paulo, fora. Uns 8 dias, 10 dias. Lia as minhas irmãs. A minha irmã tinha professora, era. Já morreu a minha irmã, professora, tudo lá. Brincadeira não tinha. A minha mãe não aceitava a gente andar brigando com ninguém. E nem responder mal. A educação era da minha mãe. Eu começo aqui, só a feira mesmo na Piraca. Tinha a quendessa, os burros aí, era de cavalo, a quendessa. Cheio de pauzinho para amarrar o animal. E essa lagoa aqui, o povo batia tijolo. Essa aqui, a Ceci, a senhoraria. Era. Delegacia aí também. A faca de vinho pegada a delegacia. Era do João Lula. Vendia cachaça, vinagre, tudo. Só um camisinho estreito. Era mato. Era esquisita, mas não tinha ladrão. Só tinha uns bichinhos, mas era pouco. A chamadinha, mas era pouco, mas dava as coisinhas aí, um açúcar aí, tudo aí. A roupa, o seu Francisco Pereira, tinha uma loja de roupa. Luiz Santo, o seu Francisco Pereira vendia a roupa à minha mãe para pagar com ano. Nós plantávamos algodão. Aí quando era todo ano, minha mãe comprava roupa aí lá. Nós não tinha nada. Aí a minha mãe disse: ah, meu filho, eu vou pagar o seu Francisco Pereira. Eu já disse que na minha conta aí, disse, é tanto. Pagou. Dona Oliva, não faça isso. A senhora é uma freguesa boa. A senhora não pode ficar sem comprar a mim. Disse, não. Pagou, acabou. Até hoje. Aí, quando eu fiquei mais um cara trabalhado, um cara já. Minha mãe vendia sal. Digo, minha mãe agora. Minha mãe vai sair dessa vida. Calça de burro, tinha pra trabalhar mesmo. Aí chegavam os filhos dela, São Paulo. Meu filho, como é que você. Que nós vamos, que esse povo todo, como é que nós, essa despesa? Minha mãe ia comigo. Aí chegava o povo, né? Beber e comer carne e boi.
Passávamos 30 dias. Ah, depois que eu fiquei trabalhando, a minha mãe ficou no céu e eu também. Tudo, minha família, eu gostava de ajudar eles. Digo, agora eu vou me virar só. Eu fui trabalhar na roça. Na rocinha. Aí depois... trocava, arrumava um trocadinho. Ia vender, comprar um bichinho, um bezerrinho. Para criar. Aí depois arrumei um dinheiro, mais ou menos. Aí fui plantar fumo. Na roça. De manhã agora trabalhar. Mas nesse tempo era bom trabalhar. Era muito. Aí depois eu peguei amizade com os baianos. Eu já tinha uns 25 anos. Aí fui comprar folha de fumo. Os baianos eram Carlos Lacerda, era Osta, era Barroca, era Benedito Ribeiro e mais por aí. Chegava de fora para comprar. Quando o meu irmão comprava, eu já estava para falar com eles para trabalhar, para comprar. Aí foram lá no meu terreno, Sebastião, dá para comprar folha para mim? Digo, dá. Aí pronto, comprei a carroça de burro, boa. Comprei as estopas. Todo dia comprava a calçada de fumo. Juntando um dinheirinho, né? Na minha mãe para guardar. Chegar nas casas, tinha um monte de folha. De varar, aquela folha de. Tá? Tinha um controle bom com os baianos. Aí me acostumei a comprar para ele, eu comprei mais ou menos uns 20 anos folha de fumo para eles. Eu conhecia. Pegava ela, classificava ela, abria ela. Se tivesse folha pintada, ele não queria. Se tivesse o talo verde, ele não queria. Folha única. Molhada, né? Só queria enxuta. Né? Escolhia. Aí, peguei amizade com esses homens, graças a Deus eu arrumei alguma coisa com isso. Outra coisa não. De madrugada, botava a cangada no burro, botava a carga e ia embora. Vinha aqui na feira. Era. A feira da Arapiraca, botava a banca, aquelas bancas, aquela história. Aí botava o açúcar, cortava, de quilo em quilo e vendia. Quando era de tarde, já estava tudo com dinheiro no bolso. Olhava um saco, botava num saco. O saquinho daquele tempo era estopa. No centro era ali na frente do Banco Bradesco, quando tinha o Banco da Bahia, como chamava o Banco da Bahia, no comércio. Ela ficava ali de frente. Viu? Só saía de tarde, quando escurecesse. Muita gente, era a banca tudo. Meu sogro vendia também. Meu irmão, era tudo, era muita gente. Rapadura também, né? Rapadura. Rapadura da Champreta. Não. Eu só ficava olhando meu pai vender. Comprava rapadura, fazia aquele mel, nós estava o dedo comia com mel, aquele melzinho de jeito. Gostava, homem. Aí dizia, cuidado, não coma demais não, que é verme, não sei o quê, nada, mata com metruz. Viu? Era tabaco, que tomava tabaco de fumo, né, fazia aqui, né, na feira. A feira começava ali onde era tinha o pavilhão, que era da Feira da Farinha, ali onde era do Bananeira hoje, naquela esquina. Tem a esquina de a loja ali, para pegar na Rua dos Peixes, aqui. Pegava da Rua 15 para a Rua dos Peixes. Era. Na Rua 15 já tinha a Dona Nena, que era do mercado lá, e hoje ela tem, na Rua 15. Ela vendia café, fazia café para a gente tomar café. Trabalhava no carro lá, dirigindo. Era um barraquinho desse tamanho. Aí ela, hoje a Dona Nena está uma empresária. Morreu o marido dela naquela época, é Ernesto. Ele vendia café, mas a mulher dele. Ele fazia negócio de comida, para nós comer. Você chega num canto assim, você tem um restaurante assim, você vai tomar um café. Ela fazia isso. Era cuscuz com carne assada. Carne do sol era. Ela tinha a carne de boi cozinhada. O que você quisesse, ovo estalado. Né?
e alguma coisa que o cara quiser. Era o ponto da gente, era ali. Vinha muita gente de fora. Vinha de Maribondi, Cotia da Pia, Limoeiro, Pé Leve, Taquarana, Brejo, Cotia do Noia, tudo, a região toda. Via. A Praça Mate. A Praça Mate tinha uma piscina grande, tinha cheia d'água. Era ali o dono da praça, era o Seu João Lúcio. O Seu João Lúcio era o prefeito da Lapiraca. Era um homem de potência, era um homem respeitador. Era uma família unida. Alonso de Abreu. O Seu Francisco Pereira foi prefeito. O Seu Francisco Pereira foi um prefeito da Lapiraca, foi um homem que deixou dinheiro no cofre. Foi ele. Doutor Mac era, tinha farmácia. Doutor Mac tinha farmácia. O seu. Tinha o Zé Baiano, tinha uma farmácia também. Tinha o Lindo Ato. O Paulo, conheço demais. Paulo da farmácia. A Maria era um doutor, levava as meninas para fazer consulta lá de vez em quando, para passar remédio. Era um doutor bom danado. Era. Hoje ele tá doente. Rapaz, eu fui, foi duas vezes que a mulher me levava, sem eu saber onde era cinema. O cinema era aqui na Praça Marque, na Praça... Era daqui Din. O Din. Esse Din era o dono do cinema. Rapaz, esses filmes, eu nem me lembro desses filmes assim, sabe? Era de briga, era de tudo. A Pinguim tinha um cara que era do seu Mário Lima. Morreu ele, combinado e tudo. De vez em quando eu tomava um sorvete na esquina dele. Tinha o seu Zé Mota, que vendia couro, casa de couro. Rapaz, chegou um homem que trabalhava aqui na praça. Chegou lá em casa, na casa da minha mãe. E trabalhava na praça, esse caba. Eu me esqueci, era um homem, um ar danado, era um galegão. Muito gostava de dirigir, eu entrei no carro, no jipe. Aí liguei, aí o bicho saiu. Fiquei, agora vou acabar o carro do cara. O cara veio tremendo, rapaz, você acaba o meu carro, pô. Você não sabe dirigir? Eu digo, não sei, mas eu aprendo. Né? Aí disse pra cá, acabou, não pedi mais nunca carro ninguém pra dirigir. Ensinei essa, dirigir. Ensinei o meu neto, de 14 anos, a dirigir esse caminhão tudo, ele dirige hoje. O primeiro carro que eu comprei foi essa picape, a 63. Depois, o AD10, arrumada, era amarelinha. Comprei até do meu cunhado. Financiei ela todinha. Dessa caminhada para cá, junto só caminhão. Do caminhão, eu botei para boiadeira, carregar boi. Era bom demais. Carregava passageiro. Dali do. Para feira aqui, de manhã, pegava 3, 4 viagens, de manhã e à tarde, mesmo jeito. Bora, poção e brejo. Quanto é? Quanto reais a viagem? Enchia. Quando era de tarde, eu tava com um pacote de dinheiro, ué. Chegava em casa, ué, mãe, como é dinheiro? Aí quando era do outro, vinha para a rua, lavava o carro, me lavava ali. Ia para Maribondi, pegar. Um dia eu peguei, tinha uns cegos, sabe, na estrada, que levava de graça. Dois, para tocar pandeiro na feira, para ganhar dinheiro com cego, né? Na feira nova, ali do. Aqui do Taquarana. Pau amarelo, para descanso. Já faz tempo. Eu botava aquelas bancas na caminhoneta para encher, né? Passageiro. Quando eu encostei assim, você tá doido, quer me matar, engraçado, digo, rapaz, você vai de graça, ainda tá dando poupa, porra. Aí, enchia, né? Chegava lá, obrigado, era de tarde de novo. Era, o cabra não podia tocar, não queria que eu levasse o passageiro, só eles, não existe, né? Eu tô ganhando, trabalhando, eu saí de casa 2 horas da manhã, naquele inverno, sabe? Com esse carro. Era uma estradinha estreita, uma lama.
o carrinho atolava. A minha mãe vinha, sacodava, vinha ajudar a empurrar o carro. Aí nós saía, embora. Ah, rapaz, um dia. Peguei o passageiro, 4 horas da manhã. Eu já vinha aqui sozinho. Parei, né? Maribondi, Maribondi, parceira, bora. Botei o cabo em cima. Ele foi até na mulher. Não tinha ninguém na mulher. Enchi. Na tacoranda pra lá, o carro chegou cheio. O Maribondi, desci. Ele disse, quando foi... Quando ele desceu, aí chegou um cara que pegava a carga dele de banana para vir trazer para aqui. De manhã já tinha o frete certo para derrubar aqui no mercado. E aí eu disse com o cara da carga, eu digo, rapaz, vamos embora cedo que eu vou tirar a carga de Maceió hoje ainda. Até a porta do carro estava sem a porta. Bora-se embora. Cheguei aqui 10 horas. E o cabra disse, eu, meu amigo, eu sei. Quem tira a cara de graça é o meu irmão em Maceió. Eu não me liguei, ó. E o cabo dentro mais eu. Aí toquei para Maceió, sozinho ele. Chegou lá no Detran. Não era no Detran, é ali no farol da subida. Aí cheguei com a cara de besta, assentado assim de lado. Aí chegou o cabo, me dê tanto. 50 conto com ele. E eu aperreado, e a minha mãe. Sem saber aonde eu estava. O ladrão. Quando eu botei na cabeça, era o ladrão. E eu, sem saber onde era o Maceió, de nada. Mas eu sou muito inteligente, digo, vou pegando beira de praia, vou. Peguei a beira de praia e vim embora. 6 horas, minha mãe estava na hora de mim, perreada. Meu filho sentava, pelo amor de Deus, com a caminhoneta. Eu tirava a carteira. A trocar, eu doido pra... de domingo, quando eu me liguei, de domingo eu tirei a cara de Maceió. Aí vim embora, doido, barriga, nem a polícia parava comigo. Engraçado, até hoje fiquei assim, rapaz, mas o ladrão também me pegaram um tempo, mas já foi um tempo desse. Mas Deus sabe o que é que faz, né? Eu tava na roça pegando milho, mais 5 trabalhadores. Trabalhador do Zé Pedro. É meu vizinho lá, deputado. Eles vieram de bicicleta, bem pertinho. Pegaram o trator, quebrei um bocado de milho, 2 carroças deu. Aí chegaram umas 5 horas no salão, no meu terreno. Aí eu tava com o caminhão assim. Ele disse, ah, macho, eu vou... Vamos levar, tem outra carrada para ir buscar. Eu digo, vá. Rapaz, eu fiquei lá. Quando eles chegaram, na derradeira carrada, já estava escurecendo. A cancela ficou aberta para o meu salão lá. Chegou um cara com uma pistola. Digo, oxe, quando é que você vai? Você é o quê? Seu médico, ué? Digo, rapaz, que é isso? Vai dormir. Eu quero dinheiro. Digo, você vê, nós trabalhando aqui. Em cima do trator, descarregando o carro, você quer dinheiro? Não tem dinheiro não, mano. Aí lá vem mais 5 caras com a pistola. Mas a minha mãe diz, ó, meu filho, tenha paciência. Deus é pai, né? Deixa tudo em. Mas agora, vagabundo, ó. Ele tá bom. Graças a Deus, vocês estão chamando a gente de vagabundo. Vamos de bem a vocês, com a pistola. Deixa queima assim. Dinheiro machucando a gente, batendo, digo, bata não, deixa pra lá, esquenta a cabeça não. Aí passando um amigo meu, avisou. Mas antes disso, aí ele levantou, puxou a puteira do caminhão boiadeiro, pegou 3 UVs do morador, tinha um morador lá. E as 5 bicicletas jogaram em cima do caminhão. Pegaram uma televisão, pegaram a roupa do. O morador, pegaram chave de trator, de tudo, disse a chave agora do caminhão. Eu disse, você comprou o caminhão? Não, mal quero. Eu tinha assim, levou. Levanta agora, prende dois no salão. Levaram, veio, levaram caminhão, levaram tudo. Abriram a cancela.
E eu vendo, aí eu abri a porta por detrás lá, eu pulei fora, cheguei na pista, já tinha um camarada lá, parou. Sebastião, que ali, os caras roubaram o caminhão, onde ele vai ali? Eles vieram no Uno, deixaram o Uno na porteira e entraram de pé. Aí os camaradas, né, subiram. Aí o cara da polícia, avisou a polícia do trevo aí, que ele me conhece bem, conhecia. E saiu o caminho dele, passou deixando aqui, estava com 3 minutos. O cara, o Uno atrás e o cara dirigindo. Aí, rapaz, ele saiu 5 viaturas daqueles homens bravos. Aquelas caminhonetas pretas atrás dos cabos. Aí eu, no trevo, a polícia já ligou pro outro. Isso, o caminho dele passou deixando. O caminho dele passou deixando aqui. Aí botaram atrás. Eles fizeram, levaram os bolos, levaram tudo. Entraram no quartinho. Tem a buchada de vavá, você não veio falar? Foi a sorte, vocês entram para aprender, tinha parede do caminhão. Entraram lá, foram pro Quati. Encheram o caminhão de bode para roubar. Aí eu cheguei no trevo, o cara me deixou lá, a polícia disse, ah, Baixão, fique quieto. Entra aqui no carro. Com 5 polícias dentro. Mas os homens já estavam na frente. Quando chegamos no carrasco, entremos. Aí os outros policiais ligaram com os outros policiais. Diga o homem que tem gelado aí, que o homem já tá pegado. Tudo pegado. Cheguei lá pertinho. Tava tudo amigo meu, conhecido. Olha, não mais eu. Cheguei na delegacia. Tava tudo certo. Quando foi com 10 horas, liberaram o caminhão. 6 bandidos, tudo conhecido meu, sem eu saber que ele era ladrão. Mas Deus é pai, né? Aí foram roubar. A polícia derrubou logo 2. Um foi preso. Passou meio um ano. Era um menininho, conheci ele, comprando folha de fumo. Ele lá me roubou. Aí foi. Um camarada meu foi roubar pra lá, não sei pra onde. Pegaram ele no caminho e mataram, tocaram fogo. Caminhoneta com tudo. Aí dizia, ele falava: no bula do coroa não, viu? Pé, me conhecia. Né? Ele com a máscara mesmo, me conhecia. Se eu tivesse menos qualquer coisa, tinha matado nós tivemos. Aí, essa picapezinha, sabe? Eu ia para as feiras. Atacorana. Aqui. O povo não queria dar mais eu, não, porque era pobre. Não tinha nada. A bichinha estreita. Se eu botasse 3 pessoas, ficava. Vai mais falar. Aí eu era solteiro, eu namorei com uma menina. 18 anos eu tinha. Aí não quis. O pai não queria que eu era pobre. Olha. Tá certo. Acabou-se. Aí comprei essa picapinha, dei pra feira. Aí eu hoje, que é a minha mulher, era filha de um fazendeiro. Ela, rica. Como é que ela quer eu? Cara fraco. Aí eu chegava aqui na praça, tudo penteadinho, tudo sacudidinho, cara. É quando era menina, né? Aí peguemos, né? Ela ia ensinar na Taquarana, mas ela ia para Lagoa Grande, pegava carro. Uns 3 meses e pouco, eu chamava, vamos para a Piraca, para ganhar o dinheiro dela, né? 2. Ela e uma amiga dela. Vou nada, toda bonitinha, toda sacudidinha. Embora, mano. Depois, rapaz, eu peguei ela na praça e ela me paquerando. Eu falei, diga, agora vai. E o pobre, o pai dela era bem de vida, fazendeiro, né? Aí foi e me casei com ela. Com onde me casei? Marina Bernardino da Silva Gomes. Cheguei junto, elas chegaram. Com onde eu me casei? Mas o pai dela já tinha morrido. Ah, eu queria tudo, depois não queria, mas depois quiseram tudo, que era um trabalhador, homem direito. Era sentado assim, de vez em quando se beijava um pouquinho, né, para ver se dava certo. Bom, né, casa dela. Era Pedro Bernardino. E já era conhecido que era, ele era compadre do meu pai, já, ué. A filha dele
era afilhada do meu pai e ele era meu padrinho. Ele me batizou onde eu nasci, no Mocó. Ainda hoje tem o santo São Sebastião. A igreja foi, saiu de lugar, mas eu vou fazer um lá no meu terreno, para botar o santo. Eu batizei lá, no terreno. Virou meu sogro, mas já estava morto. Eu achava que ele não queria. Queria que o cara não quer a filha dele, para que quer? Quer para namorar, né, e casar, né? Homem de bem, eu era um cara fraco. Eu me casei com 34 anos. Mas, não sei se foi o padre, foi no comércio que eu me casei. Foi o padre Pitassi, foi. Era o único padre, ele ia celebrar a missa lá no Mocó, nosso terreno. Ele ia. Era um padre direito, era um... A minha mãe tinha uma casa, ela morava no Mocó, fez a casa. E Sebastião, você vai ajeitar essa casa para se morar. Ele tá certo, mãe. Aí deu uma ajeitada na casa. Aí depois surgiu um irmão meu que casou. Disse, agora vai morar na casa da minha mãe. Digo, tá certo, minha mãe, agora só casa. Eu não quero sogro, eu não quero sogro me dê casa. Eu não quero mais nada, eu vou trabalhar para ter. Para ter a minha casa. Aí comprei e me casei. Minha casa. A casa lá era um tipo assim. Tinha uma garagem, que eu botava, já botava o caminhão de lado. A rua era de barro, não era calçada. Aí meu cunhado disse, Sebastião, o Mandela, tu queres comprar uma casa boa que tem aqui perto de mim? Eu digo, rapaz, eu não posso não. Bora olhar essa casa. Cheguei aqui, olhei, a casa estava toda... O cara criava porco aqui, seu Aliro, irmão do Alberto Rocha. Mas quem já, eu já comprei a viúva dele. Então essa casa, 30 mil contos. Aí eu estava com... Eu tinha 20 bois no cercado. Aí digo, vou vender os bois e comprar a casa. Aí levei o marchante, o boi comprou. Aí paguei 30 mil contos aqui nessa casa aqui. Naquela época. Era caçamento ainda. Aí depois cobriram o asfalto. Os vizinhos aqui eram o seu Rafael. Era cunhado do Zé Pedro, deputado. Vizinho aqui era... Eu não conhecia não, mas tem essa menina aí que eu peguei e conheci de uns 20 anos pra cá, a dona Luísa, a Creuza e outras que morreram aqui. E hoje ela tá aqui, morando, essa mulher aqui. O pai do Ricardo morava aí, o deputado, o Bezinho. Ele pegou vender algodão naquela época. Aí depois chegou a se candidatar, ganhou para deputado. Conheceu o seu santo. Seu santo plantava fumo. Nezinho plantava fumo. Macio nele plantava fumo. Filho dele. Seu santo morava aí, perto do Ricardo, de lado. Ele tinha um jipe. O jipe ele ia para a roça, para Mangabeira, seu santo. Era parava, não, tirava direto. Um dia o meu cunhado passou numa caminhoneta, aí bateu nele, eita, você vem doido, Zé Teto, não sei o quê, você bateu no meu carro. E o velho, o jipe dele era a cor de abóbora. Era. Ele ia pra serra trabalhar. Aí um Nezinho depois ficou em político, até hoje é o Ricardo Nezinho acompanhou ele. A dona Paula, que era uma mulher que ganhava político bonito, sabia fazer as coisas, né? E tudo, e o Ricardo Nezinho, até hoje é um homem, é o deputado que tem aqui em Arapiraca, se chama Nezinho. Porque é o homem das portas abertas. Se eu ligar para ele, Ricardo, você vem aqui, ele vem. A esquina era do Tom Potraso, Zé Potraso. Hoje é do Zé, da família dele. Tinha nessa outra aí,
era Nezinho Cangaia, fazia estira de cangaia para burro. É. Tinha dia. Era o Valdomiro Barbosa, que tempo. Motorzão era. Seis horas desligava já. É, naquele tempo não tinha geladeira. O rádio que tinha era ABC, daqueles radinhos. Era de manhã, era forró, Zé Gonzaga, Luiz Gonzaga. É. Era difícil, com o rádio era caro. Era. Nasceu a Leila, a Lúcia e a Lívia. Só tenho três. Foi. Era a doutora Ceci, a doutora dela. Tudo. A Leila, essa Leila, quando nasceu, ela não se deu com comida, com leite. Tive que comprar três cabras para dar de comer ela, olha. Mais três cabras ruins, viu? Eu chegava no bocó, eu botei um camarada para tomar conta das cabras. Ele tomava cachaça. Um dia ele chegou, aperreada. Rapaz, cadê as cabras? E a leirinha vai pequenininha. Vai comer o leite o quê? Agora. Três cabras para dar um litro de leite. Ela comia quase dois. Aí quando foi um bocado dele, é por isso que ela não gosta de leite de gado, só de cabra. Mas ela se criou com gado, com leite de cabra. Era sadia. Aí pegou um cidavo com leite de cabra. Aí, e as outras comiam leite. Leite daquele de pó, depois pegaram comer leite de galho, pronto. Tudo que eu arrumei foi com a cova de burro. Aí depois chegou um amigo meu, Baixão Soares, comprou a fazenda do meu tio, aqui no Mocó. 2.000 tarefas. Eu trabalhei na cova de burro. Teve um ano que eu ganhei. Comprei 7 garrotinhas Nelora. Eu comprei, fui na cova de burro. A Baixão Soares era meu migão. Disse, olha, Sebastião, tu queres? Quem não compra um carrinho? Digo, não posso não. Digo, eu avalizo. Digo, então vou fazer um negócio. Aí é o prefeito de Mal Vermelho. Uma picape boa, linda. Aí disse, eu troco. Você no gado. Aí chegou, o meu amigo falou com ele, disse, vem na segunda-feira. Aí chegou 7 horas do dia. Disse, vai trocar, vou. Bora. A gente foi olhar o gado. Quando chegou no cercado, disse, quanto é a torna que você me vota? Ele disse, eu voto, eu quero 2 contos, 2.000. 2.000 contos, que era dinheiro que ninguém tinha, não. Digo, rapaz, não tenho não esse dinheiro. Mas o meu amigo avalizava. Aí eu digo, vamos trocar. Eu digo, quanto é a trocada? Ele disse, você me dá 2 contos. Eu digo, não, eu vou votar 500 contos. 500 mil contos, 500 contos, né? Ele disse, não, você me vota 1.000 contos. E voto. E já está fechado. Eu tinha uns 20 e poucos anos. Aí fiz um negócio na picape. Quando bateu a safra de fumo, digo agora, antes de 60 dias eu paguei ele. O 1.000. Aí fiquei rico. Peguei, cheguei aqui, comprei uma balança. Comprei 20 estopas para botar no fumo, para pegar e jogar, sacar. Aí pronto. Quando foi no meio da safra, chegou um amigo meu, quer vender esse carro? Digo, eu vendo. Eu já tinha 4.500 contos, mandei a minha mãe guardar, que eu ganhando. Digo, mãe, o Chico Potássio quer comprar esse carro. Meu filho, não venda não. Mas eu já disse a palavra, mãe. Ele disse, daqui 7 horas, eu chego lá. Aí eu fui dormir 7 horas, aqui, ó, nervoso. Digo, mãe, como é que... Não fenda não, meu filho, como é que você vai comprar essa folha? Lá vem o homem. Era um corredorzinho, só passava o carro. A base de 1 quilômetro. Bateu na porta, eu vim buscar o carro. Digo, mãe, eu entrego. Já disse a palavra, eu vendo. Eu chego. Aí eu arrumei a bicicleta velha. No outro dia, perreado.
6 horas do dia, me acordei. De manhã eu aluguei a bicicleta, botei 15 estopas em cima da bicicleta. Cheguei na região toda do Poção, enfardei o fumo todinho, a folha. Aluguei duas carroças, toquei para cá. Uns 3 dias ou 4 alugando carroça. Digo, mãe, peraí. Eu vendi o carro, tenho 8.500 contos já. Eu já estou homem rico. Cheguei aqui, o Edivaldo aqui era o ricão que tinha aqui. Ele chegou meio dia na caminhonete, uma 63 já. 63. Digo, Edivaldo, quanto é essa caminhonete? Ele disse, eu dou por 9 mil a você. 9.500 contos. Ele disse, você me dá a metade e a metade com 60. Ué, digo, já está ferrado o homem. Se quiser, disse, o carro é 8.500. 63, arrumado, eu não sabe dirigir bem, só a picape velha, sem saber dirigir. Disse, você me dá 4.500 e o resto você me dá com 60 dias. Eu digo, tá calcado o carro. Cheguei em casa, a mãe disse, eita coisa linda, meu filho, a caminhada boa. Graças a Deus, eu meti o papo para lá. Aí subi, comprei caminhão, comprei tudo, gado, terreno, com essa caminhada. Depois que eu andei no boiadeiro, depois fui para Itafundi de novo. Eu mesmo. Mais longe eu só fiz para Maceió e para Pernambuco, Garanhuns, Caruaru. Tem embarcadeira, tem um embarcadeirazinho assim, bota no curral e abre a porteira lá, ela sobe. Sobe. Chega lá, bota na embarcadeira. Onde é baixinho, ela cai, mas é perigo, mas é quebrar uma perna. Aí se cai, se ela pular ruim, aí é capaz de quebrar. Agora se pegar igual assim, encosta. Esse aí já encosta o caminhão de todo jeito. Eu ensinei ele de pequenininho, aqui. Aí tem um amigo meu, o Jorge Policial. Ele tem fazenda, ele tem caminhão boiadeiro. Aí eu comprei uma Mercedinha nova. Ele já... Ele ia para a roça, mas ia numa estrada. Ele já pilotava lá dentro do cercado. Aí eu peguei o carro novo, zerinho. Ele faz agora lá dentro do cercado. Aí quando fez, lá vem a Mercedinha, sozinha. O Jorge estava lá, o policial. Oxe, quem vem naquele carro, Sebastião? Quando o Gabriel desce, deixa a mãe. Já dirige, comecei tudo. Se você quiser buscar um gado ou ele, chame ele que ele vai salvar você. Ele não carece nem eu ir. Nas festas eu vinha de pé, quando eu não tinha carro, aí depois que eu possuía carro, pegava a minha mãe, as minhas irmãs, encostava o carrinho velho na loja Oliveira. Olha, 12 horas para vir todo mundo. Tinha o microfone, chamava, alô, alô, fulano, vamos embora, na hora de chegar aqui, para nós embora, na casa Oliveira, para nós Mocó. Aí chegava tudo, pegava o carro e se embora. 12 horas, 11 horas, aí se embora. Era aí da festa, aqueles negócios com, né? Alto falante, roupa azul, é isso, roupa de chita, roupa daquela, mas tinha daquela roupa de siroco. A minha mãe comprava roupa daquela roupa dura, que chegava em casa, a gente brigava por essa roupa. Minha mãe, só com bolsa dura, não sei o quê. Tinha uma mulher que costurava lá, uma velhinha pra gente. Esperava ela, faça essa roupa pra ir pra festa. Noite de São João, fazia fogueirona, assar meio. E coisa boa naquele tempo. Em 70 teve uma seca. Mas em 70 foi o melhor negócio que foi bom para nós. Nós ganhamos dinheiro, que nós fomos, a gente fomos quebrar pedra. Aquela coisa do nós, as pedras dali, foi toda do nosso terreno. A gente alugamos, o cara quebrar, paralelo, que ia, chama caçar a rua. Nós tínhamos terreno ali, pedra. Em 70 nós estávamos na rua, comendo coisa boa. Foi o tempo da Magnu, do feijão preto. Feijão, naquela época, o povo roubava para comer. Hoje em dia, não tem gente pobre mais não. Hoje todo mundo é rico. Você chega no sítio aí, todo mundo tem um carro, as casas boas,
A mulher, os homens, tudo é, ninguém conhece se é da cidade ou do sítio. Hoje em dia é. Tudo na maquinagem, é fazendo. Era bom. Pra mim era bom, que ela me respeitava, graças a Deus, até o dia da morte que morreu. Tudo que eu fazia, ela não. Ela apoiava, trocava, vendia. Ela não falava nada. Tá certo. É seu, comprou, pague, né? É assim que eu quero. Nunca dei trabalho nessa pra direita. Meu pai tá ali, tá? Eu quero pagar as coisas sem. Tem que comprar as coisas e pagar. Agora, ruim é você vender, o cara não queria pagar o cara. Ah, fazia as coisas, a comida, a casa, tomar conta da casa, né? É. Adoeceu. Ela esqueceu da memória, as aves. Tá com 6 meses. Deu 6 meses. Ela ficou aqui. Veio para aqui. Passou 5 dias no Manuel, beleza. Entreguei ela. 4, 5 dias. Ela, de 3, 4 anos, ela já estava meio assim, sabe? Aí foi. Não, ficou sempre trabalhando, né? Ela aqui botou uma pessoa para trabalhar e a menina ajudar. Né? É, foi uma mulher que não deu trabalho. Acredita? A doença dela? Não deu trabalho a gente. Graças a Deus ela foi, morreu consciente assim de aperrear, não pedia nada. É, conversava. Mora a minha filha, a Lúcia e a Lívia. Tá aqui comigo. Até quando Deus quiser, né? Ela é. Eu quero estar até quando elas quiserem, eu dentro de casa. Foi Deus. É. Minha mãe. Ela gostava da missa. Ela ia pra missa do Mocó, que tinha uma igreja lá. Ela ajeitava nós, moleque, assim, com a roupinha. Bora pra missa, meu filho. E nós ia tudinho. Assim, a gente reza, mas andar para lá toda hora na igreja, eu não ia dar muito. Eu vou. Uma missa, não é todo dia, né? Mas a gente tem fé em Deus, né? Deus é tudo na vida que criou a gente, né? Até hoje. Agora, quando não quiser, Deus tira a gente. Véio, isso não mata a gente, só tem mais a doença. A minha que tá boa agora, do tempo pra cá. Não acredita? Faz de conta que eu tô do mesmo jeito que eu era. Vou pra roça todo dia. Chega a hora que eu quero. Eu tenho uma redezinha lá que passa o dia todo se balançando. De vez em quando meu neto vai pra lá, quase todo dia, mas eu. Só tenho ele, Gabriel. Ave Maria. Bom demais. Só basta ele andar com o meu direito. Fé em Deus, ele é um menino até hoje, é um menino calmo. Me respeita, graças a Deus. Tudo que ele que eu quero fazer, ele disse, olha, vou assim, cuidado. Não faça isso, faça aquilo. Com você é bom, né? Não, ter cuidado e viver direito e pronto. É. Não, a gente tem ciúme, mas é pouco. Né? Ter cuidado, né? Faça isso, faça aquilo, né? Quem eu tenho ciúme dos filhos dele, né? Aí fico deitado lá, quando tem um trabalhador de vez em quando, tá lá mais eu. É o Regis. Tá com um bocado de ano que ele trabalha aí. Tá com 10 anos e pouco. Hoje ele trabalha, o Jorge, policial, pra ajudar ele, sabe? Quando ele tá aperreado, vai. Quando ele não tá, vai pra lá, vai pra cá. É, tem serviço, é. Nunca para ele. Ah, trabalhou. Hoje, eu tô achando bom. Eu já sabia que fui convidado pro deputado Ricardo Nezinho. Ele chegou aqui. Sebastião, você pode... Nós queremos fazer um. Entrevistar você aqui. E é, você pode? Pode, Ricardo. Tá, as portas estão abertas. Aí disse: tá certo. Qualquer. Eu vou marcar o dia. Mandei o menino vir. Aí quando foi semana passada. Aí. Eu estava esperando vocês. Aí eu estava. Oxente, Ricardo, eu liguei para ele: Ricardo, o menino vier não. E agora? Não, Sebastião. Na semana eles vêm, tá certo.
Aí quando foi hoje, vocês chegaram aqui. O prazer que eu tenho de você chegar aqui foi bom demais. Mandado por o Ricardo Nezinho. É um prazer que eu tenho, minhas filhas, ser entrevistada hoje com vocês, aqui nós. Eu tenho o maior prazer que eu tenho. Eu chegava aqui de viagem 6 horas da noite. A dona Paula já estava aí, Sebastião, o meu gado está preso. E o gado vai levar no sertão, só que andava eu na ladeira dele. 18 ladeiras. O Ricardo ficava até admirado. Não vá não. Não vá não. Então, chegava o Ricardo, bora pro sertão. Chegava o Luca, Gabriela brigando mais ele dentro do carro. Ah, o Ricardo, tem paciência, menino, tem jiqueta. Você brigando, e ela, hoje está um doutor. Hoje é o doutor. Era pequenininho, mas eu dirigindo o carro, de lado, carregando o gado. 21 anos, Ricardo. Aí eu cheguei. Fui mal vizinho meu, tá aí um retrato, Zé Cício. Deu bilhete de eu descer essa ladeira carregada de boi. Aí eu desceu, fui esperar do outro lado do rio. O rio quase cheio, mas passava o caminhão. Passamos, Ricardo, o Zé Cício, Deus me defenda de eu mandar mais você para uma ladeira daquela. Andei 21 anos carregando o gado do Ricardo, deputado. Deputado Nezinho, o Ricardo. O Ricardo eu considero como meu irmão, acredita? Eu gosto daquele cara, pô. A dona Paula disse, a dona Paula tinha até ciúme. Como é que você gosta tanto do Ricardo? Eu digo, não, porque eu gosto dele, porque é homem bem, homem direito, homem trabalhador. O Ricardo Dezinho, Rogério, gente boa, é um homem respeitador, trabalhador, as portas abertas, todo mundo atende, ele atende a todo mundo. O que é que uma pessoa dessa merece? Merece ser o quê? Prefeito de Arapiraca. Um abraço da família toda, Ricardo Nezinho. Deus tome conta dele, que é um homem merecedor. Eu quero que o Ricardo Nezinho seja o prefeito de Arapiraca. Se Deus quiser. Eu quero apoiar ele. Apoio ele. Tenho 8 mandatos dele. Nunca cheguei atrás. Acaba quando chega, Sebastião vai votar em mim. Voto daqui que você já tem de onda. Os caras, você é um maluco, você. Vote em mim, não, vote não. Não tem negócio de dizer não isso, para dizer isso. Acredita? Arapiraca era tanto assim, primeiro. Aí foi crescendo, né? E ficou o comércio grande. Daqui 100 anos, é porque não tem espaço para fazer casa. Porque tem muito terreno que é muito acidentado. Né? Agora, onde tem a terraplanagem, eu acho que todo mundo vai vender aqueles lotes para lotear, para fazer casa. Depois vai crescer. Assim, sabe? Eu não fui um camarada assim, que não fui homem de farra para viver farrando mais esse dia, nem fazendo besteira nos cantos. Eu sou um cara conhecido, respeitador. Faz até vergonha, pô. Tem hora que o cara... Sebastião, não sei o quê, diga de onde é você. Fica até com vergonha. Rapaz, você é um cara de Mocó, conhece todo mundo, não sei o quê. Um dia eu fui a São Paulo, mas a minha mãe, para casa da minha irmã, disse, vamos no trem, de Alameda Santo, Avenida Paulista, para Osasco. Pegar o trem, né? Quando eu entro no trem, é Bastião, você aqui. Oi, quem é você? Eu moro perto de você, eu moro lá no Porco, aqui, vizinho o seu terreno. Eu digo, rapaz, aí ficou um amigo meu. Se eu conheci o banho do Guará, tá vendo? Fui mais a minha mãe para São Paulo, 2 vezes ainda. É. Um abraço para minhas filhas, para o meu neto, para minhas irmãs, né? Meus tios, né? Meus avôs, meus vizinhos. Tudo que eu conheci, eu quero. Cunhado, neto, né? Sobrinha, só respeitar o povo e trabalhar e pronto. Eu penso que ele vai criar a família deles e vai produzir mais, né? Eu desejo muito.
Eu desejo muito eles viverem muito, muito mais que eu. Eu já bebi, já farrei, já dancei. Ele fez o que? Nada. Namorei. Eu quero que ele faça isso. Namore, case. Tome conta da sua casa, né? Pra mim é bom. Sem família ninguém vive, né? Pra bater o papo, pra conversar, né? Oxei. Minha família, um abraço pra todo mundo. Eu amo todos vocês. Sem vocês eu não sou nada.